A paz de Deus, meus preciosos e queridos irmãos, sempre no glorioso nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Feliz a vida porque vocês estão aqui comigo. Um abraço de quarentena, um beijo nos vossos corações, né? E eu recomendo, minha gente, sentam, pega aquele saquinho de pipoca, tem umas pipocas que a gente compra no supermercado, é só colocar no micro-ondas e rapidinho. Você tem a pipoquinha preparada para sentar no sofá e assistir esse vídeo com tranquilidade, né? Porque ele representa muito bem, né, o que está na cabeça da grande maioria da nossa irmandade, que não tem conhecimento do que é o evangelho, não sabe o que é salvação, né? Bem, neste vídeo nós vamos conversar um pouquinho com o nosso querido e precioso, né? É uma alma preciosa diante do meu Deus. Tenho certeza que o Senhor Jesus, se ele fosse a única alma a ser salva na face dessa terra, teria feito tudo o que fez. O nosso Sebastião Sérgio dos Santos, que viu o vídeo onde eu fiz uma live com o nosso querido irmão Josafá Agra, e lá ele começou a debater com a nossa querida irmã Elba. E ele escreveu o seguinte, né? Não, Elba, irmão Marçal é um dos sucessores de Moisés nos nossos dias de hoje. Deus fala com ele e ele fala com o povo. Quem ouvir, herdará a nova Canaã, que está no céu. Coisa linda, né? Oh, não é o Senhor Jesus. Por que que ele fala que é o Marsola? Não fala que é o Senhor Jesus? Porque ele não ouve o nome do Senhor Jesus dentro da congregação. Simples assim. Ele nem sabe quem é Jesus. É dura vida, né? Mas essa é a triste realidade. O Senhor Jesus foi expulso de dentro do templo da congregação cristã no Brasil. É só você conferir. Você vai ouvir o nome do Senhor Jesus só naquilo que é da tradição. Quer dizer, na abertura das orações, na abertura do culto, na letra dos hinos, nos versos dos hinos, se o nome dele tiver escrito, e na leitura bíblica, talvez na pregação, se o nome dele estiver no texto que foi escolhido para ser lido. Senão você não vai ouvir. É o tempo todo, Deus para cá, Deus para lá, Deus trouxe, Deus tirou, Deus fez, Deus me deu. E o Senhor Jesus? Nada. E ele, em comentário anterior, respondendo a nossa irmã Elba, ele disse que o Marsola, o Cláudio Marsola, o presidente da congregação, ele comparou a Moisés, né, como um grande líder e que vai entrar na glória de Deus, tal. E eu sugeri para ele: ô, meu querido, vai, faça uma pergunta para o irmão Marçola. Pergunte se ele tem certeza da salvação da alma dele. Ó, vou adiantar a resposta que ele vai te dar. Ele vai dizer assim para mim, para você, ó: ô, meu irmão, só pela misericórdia de Deus, entendeu? Vai impostar bem aquela voz, né? Para impressionar e dizer: só pela misericórdia de Deus. Por que que ele vai falar assim? É porque ele não tem certeza da salvação da alma dele. Tá entendendo? É só por isso. Quando ele examina o seu coração para saber a situação dele diante de Deus, ele sente que tem uma espada, a espada da justiça sobre a sua cabeça, que ele vai ser julgado. Por que que ele vai ser julgado? Porque ele não crê no Senhor Jesus. Se ele cresce no Senhor Jesus, ele acreditaria na palavra do Senhor Jesus que diz: quem nele crê não é julgado, mas quem não crê já está julgado. É por isso. E eu falei para ele: ó, você também deve estar na mesma situação. Você, quando se examina diante de Deus, a sua melhor expectativa é ser julgado por um Deus que é santidade absoluta e que é justiça absoluta. Quer dizer, não tem jeito. Ele enxerga as coisas de uma maneira diferente. Você, meu querido Sebastião Sérgio dos Santos,
Se eu conhecesse você, podia até achar você, a vida sua muito bonita. Falar para o meu vizinho aqui, meu amigo, falar: ah, aquele ali, ó, aquele é um santo de Deus. Mas ele não vê assim. Por quê? Porque ele é santidade absoluta, justiça absoluta, e nós não temos a menor chance. Por isso é que o Senhor Jesus veio e deu a sua vida na cruz do Calvário, derramou o seu sangue para nos justificar diante de Deus. Foi para isso, porque nós não temos condição alguma de fazer isso. Ó, você no seu comentário você está dizendo, mas então não é preciso que o crente faça esforço para entrar no céu? Lógico que não. Aí você continua dizendo: o Senhor Jesus fez o esforço da parte dele para nos perdoar. Agora temos que se esforçar para nos salvar. Cara, presta atenção. Tá passando aí na tela o ensino do Senhor Jesus sobre a nossa salvação. Veja que ele fala 20 vezes: Sebastião, Tiãozinho. É assim que a meninada chamava você, filho? Quando você tinha seus 10, 15, 10, 12 anos, né? Tiãozinho, tiãozinho. Presta atenção, ele fala 20 vezes, ó, 5, 10, 15, 20 vezes, que quem crê em mim tem a vida eterna. Se fosse preciso alguma coisa para se salvar, ele diz, você fala, está falando em boas obras, né? Ele teria dito: quem crê em mim e pratica as boas obras, tem a vida eterna. Entendeu? Não é isso que ele ensina. Fala 20 vezes: quem crê em mim tem a vida eterna. Mas ainda tem oito exemplos, ó, oito exemplos de pessoas salvas, sem igreja, sem batismo, sem boas obras, sem nada. Inclusive, um era um ladrão, né? Ladrão, os católicos dizem que é ouro bom ladrão, né? Mas tem bom ladrão? Claro que não. Certamente, talvez até esse camarada aí, o ladrão que estava na cruz, né? Ele quando ouvia o Senhor Jesus pregar lá nas ruas, né? Ele devia dizer: ah, mais um trouxa aí, falando de Deus, né? Que Deus que nada, o negócio é pegar o dinheiro da turma, né? Mas na hora final ele mostrou um arrependimento. E ele disse ao Senhor Jesus: lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Não foi isso? Você lembra dessa passagem? Está lá no capítulo 23 de Lucas, né? 23, é por aí, tá? E o que o Senhor Jesus falou para ele? Ô, meu amigo, dá um jeito de descer dessa cruz aí e praticar boas obras, ou batizar, ou pertencer a uma igreja, alguma coisa. Ele falou isso? Não, falou: em verdade te digo que hoje estarás comigo no paraíso. Está entendendo? Mas você pensa que foi o único? Chegou o leproso, lembra dos 10 leprosos, aquele que voltou para agradecer? A mulher com fluxo de sangue? O cego de Jericó? Aquele paralítico que estava na beira do poço de Jacó. São Zaqueu, ó, o cara vivia roubando o povo lá, cobrando imposto. Uma parte ia para Roma, né, Império Romano, outra parte ia para o bolso dele. Era um ladrãozão. O Senhor Jesus entrou na casa dele e falou: hoje entrou salvação nesta casa. Entende? Quer dizer, todos que estavam ali estavam salvos por toda a eternidade. Eles foram salvos de que jeito? Porque essa turma toda. Aliás, eu esqueci de dizer, né? O cego de Jericó, o paralítico que voltou para agradecer, o leproso, né? A mulher com fluxo. Essa turma toda aí, eles queriam um milagre, né? Receber o milagre e ouvir do Senhor Jesus: a tua fé te salvou. Salvou quando? Não sabemos, porque o Novo Testamento não relata. Mas nós temos certeza que foi no momento que eles viram ou ouviram o Senhor Jesus falando, porque o cego, você sabe, não enxerga.
O cego ouviu, quem podia ver, viu, e creu no Senhor Jesus, e que ele era o Salvador do mundo. E foram informados, quer dizer, eles chegaram perto de Jesus, pediram um milagre, e foram informados que eles estavam salvos. Jesus disse a ele: pode conferir na sua Bíblia, a tua fé te salvou. Salvar, verbo salvar no passado. Quer dizer, eles foram salvos antes desse momento. Que dia, que hora, que mês, que ano? Não sabemos porque o Novo Testamento não relata. Mas sabemos que foi antes deles receberem o milagre da parte do Senhor Jesus, o Senhor curá-los. E na casa de Zaqueu, quando ele entrou, já falou: hoje entrou salvação nesta casa. Porque todos que estavam ali eram crentes em Jesus Cristo. Zaqueu também estava acreditando no Senhor Jesus. E o Senhor de Jesus declarou que eles estavam todos salvos. Sem batismo, sem igreja, sem boas obras, sem nada. E tá aí, você viu os versos aí? Passou na tela. Está passando até agora aí. Está vendo? 20 vezes. Quem crê em mim tem a vida eterna. E tem mais outra coisa, ó. Isso é da nossa doutrina, tá? Ó, aqui eu vou pegar o inário número 4. Ok? Tá vendo aqui, inário número 4? Tá aqui, ó. Nós, os pontos de doutrina, tá? Tá aqui, ó. O ponto quinto. Nós cremos que a regeneração ou o novo nascimento só se recebe pela fé em Jesus Cristo, né? Tá entendendo? Então, esses caras são, eles apostataram das nossas fé. Eles não creem mais na nossa doutrina original. Porque, ó, pega o inário número 5, você vai ler lá. Quer ver? Deixa eu pegar aqui o inário número 5. Ó, tá aqui, ó. Inário número 5. Você lê o seguinte. Ó, inário número 5, confira aí. Eles apostataram. Em 2000, eles vinham apostatando já há uns 30 anos atrás, não confessando a salvação da alma deles. E agora, em 2013, eles perverteram o quinto ponto de doutrina, entendeu? Escondidinho. E em 2017 é que eles publicaram o inário número 5. E você pode conferir. Confira no inário número 4, confira no inário número 5, você vai ver a diferença. O inário número 5 diz assim: nós cremos que o novo nascimento e a regeneração só se recebe pela fé em Jesus Cristo, que eles inverteram. Presta atenção, vou te explicar. Esse ponto de doutrina, a salvação, o novo nascimento, é parecido, é comparado com o nascimento do homem natural. Não sei se você é pai ou não, talvez você seja pai, tenha filhos. Os seus filhos vieram porque uma semente sua penetrou o óvulo da sua mãe, da sua mulher, e no óvulo, no ventre da sua mulher, foi gerado um novo ser, um ser humano, que depois de 9 meses nasceu uma criança. Uma criança entrou no mundo. É um nascimento natural. Está entendendo? E o nascimento espiritual, como é que acontece? Acontece da seguinte maneira. Leia 1 João, não. Evangelho de João, capítulo 1. Diz lá que: mas a todos quantos o receberam, quer dizer, receberam Jesus, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Quer dizer, o novo nascimento. O cara não era filho de Deus, mas se tornou. Foi feito um filho de Deus. Os quais não nasceram da vontade da carne, da vontade do homem, mas de Deus. Entende? Então você também nasceu do desejo sexual do seu pai e da sua mãe. Foi o seu nascimento natural. Agora você, para nascer de espiritual, nascer de Deus, você precisa crer na palavra de Jesus Cristo e confiar no sacrifício dele. Aí você nasce de Deus. Você ouve o evangelho, esses versos que eu passei aí na tela.
Quando você crê nisso de todo o seu coração, aceitando essa palavra de Jesus, essa palavra vai crescer no seu interior. E vai chegar um momento que você vai nascer de Deus, salvo por toda a eternidade. Tá? Então, aquele sangue derramado perdoou, te deu condição de entrar na glória dele. Não tem nada a ver com obras, firmeza, fidelidade, batismo. Você pode batizar quantas vezes você quiser que não vai adiantar. Então, aqui no Inário número 5, eles perverteram. Estão dizendo que o novo nascimento acontece antes da regeneração, antes do camarada ser gerado de novo. Então, por quê? Porque eles não creem no Senhor Jesus, tá? O Senhor Jesus, ele é Deus que se fez homem. A Bíblia relata isso, desde o livro de Gênesis até o livro do Apocalipse. Mas eles ignoram isso. E eles perverteram o primeiro ponto de doutrina, dizendo que a Bíblia não é a palavra de Deus. A Bíblia contém a palavra de Deus. Por quê? A Bíblia dá testemunho que Jesus Cristo é Deus que se fez homem. Segundo ponto de doutrina, diz que Deus é criador de todas as coisas, em cuja unidade há três pessoas distintas: o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Inário número 4. O Inário número 5 aqui, ó, diz o seguinte: nós cremos em Deus, eterno e infinito poder, criador de todas as coisas, em cuja unidade estão. Eles tiraram o verbo haver, que mostra uma condição que não muda, colocaram o verbo estar, que admite mudança. E também sacaram a frase, três pessoas distintas. Então ficou: em cuja unidade estão o Pai, o Filho e o Espírito Santo. É uma coisa maluca, porque eles querem dizer que Jesus não é Deus, que ele está Deus. Quer dizer, eles não explicam também, né? Mas se Jesus está Deus, o Pai também está Deus. Amanhã outro pode tomar o lugar dele, está entendendo? E perverter o quinto ponto de doutrina. Eles não acreditam nisso. Entende? E você está indo atrás desses camaradas aí. Eles não expulsaram o Senhor Jesus do templo. Agora, veja, você disse: agora temos que esforçar para nos salvar. Que nada! As boas obras é consequência da nossa salvação. Quando você é de fato nascido de Deus, está salvo, o Espírito de Deus habita nesse seu corpo. Você se torna templo do Espírito Santo. E você vai viver uma vida maravilhosa. Os demônios vão sair correndo da tua presença. Você não vai precisar de óleozinho para ungir pessoas. Você vai impor a mão e vai ficar curado. Não precisa nem estar perto de você. Você orar e acontece. Deus vai mudar a sua história e abrir para você o ensino da palavra, o ensino das escrituras. Você vai ler e entender o que a Bíblia diz. Você não vai depender desses homens para te ensinar o que quer que seja. Como você não sabe o que a Bíblia diz, você está indo atrás deles. Agora temos que esforçar para nos salvar. Ele já nos pôs no caminho, mas temos que caminhar. Filho, é o seguinte, estou dizendo a você, sua vida muda. Onde você pisa a planta do pé, vira um vale de bênção. Pessoas que estão ao seu redor são abençoadas, entende? Sua vida é maravilhosa. Agora, se formos fiéis até a morte, herdaremos a salvação. Que conversa mole. Veja aí, você não viu os versos que eu apresentei? Está dito lá que quem crê vai herdar a vida eterna? Não, está dizendo que quem crê tem. Não é vai herdar, tem. E ela começa no momento que crê aqui, que a pessoa crê aqui nessa terra. Não é no momento do batismo. Se você não tiver a vida eterna no seu interior, o Espírito de Deus, pode batizar quantas vezes quiser.
Não adianta nada. O batismo é apenas um teatro mostrando uma obra que os olhos humanos não podem ver, que é a morte do velho homem e o nascimento de um novo homem. Este é um filho de Deus, salvo por toda a eternidade, cheio do Espírito Santo para viver na face dessa terra, né? Vivendo para a glória dele. Agora você diz, ó, Deus disse a Josué, esforce, tem bom ânimo, ânimo que eu sou contigo. Cara, você vai pegar o Eterno falando com Josué 4.000 anos atrás. O Senhor Jesus não tinha entrado no mundo, não tinha realizado a obra da redenção. Ele é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Lá no tempo de Josué nem existia o sacrifício dentro do templo. O sacrifício de levar um cordeiro, o judeu simbolizando o Senhor Jesus que viria 3.000 anos depois. O Senhor determinou a Moisés, lá no Monte Horebe, né, que toda a legislação judaica, eles foram ensinados a levarem um cordeiro sem mancha, sem defeito, no templo para serem perdoados. Passaram quase 2.000 anos fazendo isso. Isso simboliza o Messias, o Jesus que haveria de vir lá na frente. Que ele seria o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. A revelação de Deus foi progressiva. Mas você vai lá para citar Josué, rapaz. Que é isso? Aqui, ó, temos que entender que depois que Deus nos revela a sua graça, filho, aqui você está pensando na congregação, né? Não, a graça é o Senhor Jesus, tá? E ela, essa graça, o Senhor Jesus é revelado a você quando você crê de fato nele. O Espírito de Deus entra, habita, faz o seu corpo, o seu templo, e você é participante da graça dele. Depois você diz, ele entrega em nossas mãos a passagem para o seu reino. Ai, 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 né? Ó, eu vou parar o vídeo por aqui, né? Tá? Porque tá na hora da criança dormir, tá bom? Mas leia aí Efésios capítulo 2, versículo 8 e 9. Ó, tá aí na tela para você ver, né? Ó, diz assim, porque pela graça sois salvos. Vamos analisar esse versículo. Graça não é igreja. Você pensa que a igreja é a graça. Não é, não. Essa graça está muito sem graça até. E é uma infâmia dizer isso, porque a graça de Deus é o próprio Deus vir ao mundo, se fazer homem, nos perdoar e dar direito à vida eterna, sem nós termos o menor mérito. Isso é graça, né? Não um sistema religioso que já apostatou até das doutrinas originais. Né? Então Paulo fala, porque pela graça, quer dizer, graça é o favor imerecido. Nós não merecemos nada, mas pela graça de Deus nós somos salvos. Ó, diz lá, porque pela graça sois salvos, o verbo ser presente do indicativo. Salvação não é futuro, é aqui e agora. Ou você tem ou você não tem. Porque pela graça sois salvos, depois diz, ó, por meio da fé, quer dizer, através da fé, é através da confiança. Jesus, você viu os versos que o Senhor Jesus falou aí? Quem crê tem a vida eterna? Acabou a conversa. Quem crê tem a vida eterna, não tem conversa mole. Quem crê tem. E ainda diz lá o verso de 3,18, diz assim, quem não crê, não tem. Quem nele crê não é julgado, mas quem não crê já está julgado. Outras versões da Bíblia diz que quem nele crê não é condenado. Mas quem não crê já está condenado. Lógico, porque ele pagou a conta. Se ele pagou a minha conta, a minha dívida, eu não tenho mais o que pagar, estou livre de dívida qualquer, né? Então, Paulo está dizendo, porque pela graça sois salvos, por meio da fé. Isso não vem de vós. O que quer dizer não vem de vós, filho? Que não vem de mim, não vem de você. Não adianta você trabalhar duro,
Para entrar no céu, que a salvação não vai nascer, vir para você dessa maneira. Não adianta nada. Pelo contrário, você está ainda ofendendo a Deus, tornando o sacrifício dele feito na cruz uma obra inútil, porque você não está se beneficiando dela, porque na incredulidade. Então, porque pela graça sois salvos, por meio da fé, isto não vem de vós, é dom de Deus. Dom, meu querido, é presente. A salvação é um presente de Deus para os homens. Como é que você recebe um presente? Você pega a carteira e fala, ó, eu vou te pagar quanto custou? Nada. Você, quando recebe um presente, você até agradece. Feliz da vida. Tem gratidão por aquilo que você recebeu. Oh, obrigado. Puxa, a vida está precisando mesmo desse sapato aí. Olha que coisa linda que você me deu. Que gravata bonita, vou usar hoje à noite. Eu for no culto, eu vou com ela. Não é assim que você faz? Você mostra satisfação, agradecimento. A salvação é um presente de Deus. Como é que você mostra a sua gratidão? Procurando viver na face dessa terra da melhor maneira possível, vivendo para agradá-lo, para que ele tenha prazer em você, não para se salvar, porque a salvação ele já te deu. Vem cá, ainda me diz uma coisa. É um presente. Eu, quando era moleque, eu era assim, eu era menininho, né? Eu, meus amiguinhos, eu dava um pião, uma bolinha de gude, um tal. Mas quando eu brigava com ele, ele ia lá buscar de volta. Oh, me dá o pião que eu te dei, me dá aquela bola que eu te dei, aquelas bolinhas de gude que eu te dei. Entendeu? Eu ia buscar de volta. Você acha que Deus faz isso aí? Acha que Deus faz, tem esse papel de tomar o que ele lhe deu de presente? Que juízo você faz do caráter de Deus, né? Um juízo miserável. Ele não faz isso, não. Falou, está falado, entendeu? Então vamos lá. Porque pela graça sois salvos, por meio da fé, isso não vem de vós, é dom de Deus. Depois fala enfaticamente: não vem das obras, para que ninguém se glorie. Simples assim. Ó, presta atenção. Se para entrar no céu, eu fosse para entrar no céu, fosse preciso dar uma moeda, um real, tá vendo aqui, ó, para um mendigo na rua. Você desse essa moedinha, aí você entraria na glória, né? Eu nunca não dou, não dei. Eu não vou entrar porque eu não dei a moeda. Aí você lá no céu ia se gloriar, né? Falei, oh, beleza, oh, eu tô aqui. Mas olha o Jair lá. Tá vendo o Jair? Tá no buraco, tá na mão, no colinho do capeta lá. Entendeu? Por quê? Porque você fez, está se gloriando. Eu não fiz, tô perdido. A palavra de Deus exclui isso. A palavra de Deus até afirma, né? Você gosta das coisas do Velho Testamento? Lá tá escrito que eu não dou a minha glória para outrem. Ele não reparte a glória dele, exatamente. Porque a idolatria, aí você está se adorando a si mesmo. Tá bom? Então, reflita, tá? Reflita estas coisas, depois, se você tiver alguma dúvida, tá? Você me pergunta. Aí você vai. Não, já sei até que você vai falar. Vai falar assim, ah, quer dizer, irmão Jair, que eu posso pecar à vontade, que eu vou entrar no céu? Ah, se você é filho dele, experimenta. Você experimenta, se você é nascido de Deus, é filho dele, você experimenta ficar na desobediência. Leia Hebreus capítulo 12, tá vendo aí na tela? Tá? Capítulo 12 de Hebreus, que ele nos trata como a filhos, e que filho há quem o pai não disciplina. Tá? Por isso que o camarada começa a desobedecer a Deus, e ele é nascido de Deus, já Deus quebra uma perna dele, um braço, quebra a cabeça, manda para o hospital. E se ele teimar no pecado, Deus manda para o cemitério. Mas a alma ele não joga, não manda para o diabo, para o inferno, não. Não manda o diabo. Ele rejeita a alma, não, tá? Senhor Jesus disse, ó, as minhas ovelhas, elas ouvem a minha voz. Está aí na tela o ensino da palavra do Senhor Jesus. As minhas ovelhas ouvem a minha voz. Eu as conheço e elas me seguem. E eu lhes dou a vida eterna. E depois fala, olha lá, está escrito aí, está vendo?
nunca perecerão. Entende? Depois ele fala, e da minha mão, hein? Ninguém pode arrebatar. Você é essa bolinha aqui, tá? Se você é crente mesmo em Jesus Cristo, você tá na mão dele, ó. Tá vendo aí, ó? Tá vendo aqui? Ó. E ele fala, da minha mão, ninguém pode arrebatar. Esse é o verso 28. 29 diz, o meu pai que me deu estas ovelhas, tá vendo essa aqui, ó? O meu pai que me deu estas ovelhas é maior que tudo, e da mão do pai ninguém pode arrebatar. Então são duas mãos guardando o crente, ó. A mão de Jesus Cristo e a mão do pai. Só que você está indo atrás que dizem, de homens que dizem o seguinte: não, o diabo é poderoso, o diabo arranca a mão de Deus assim, aí abre a mão de Jesus Cristo, aí pega o Sebastião Sérgio dos Santos e leva para o inferno. É isso que está indo atrás desses homens aí. Isso aí é incredulidade, tá? Incredulidade no Senhor Jesus, né? Ó, no final do vídeo está passando as 82 heresias da congregação cristã no Brasil. Dá uma olhada nelas, tá? Presta atenção, entendeu? E você vai ver que o que diz a palavra de Deus, tá? Aprenda a crer. Creia no Senhor Jesus, não no sistema religioso. Tiãozinho, beijo no seu coração, não fica nervoso comigo, tá? O Senhor Jesus te ama e quer você na glória dele, tá? Mas enquanto você ficar atrás de homem, a coisa fica preta pro teu lado. Meus queridos irmãos, Deus abençoe a todos, divulgue os meus vídeos nas redes sociais, no Facebook, no Instagram, no Telegram, no Twitter, para que a nossa Irmandade conheça a verdade da palavra de Deus. Deus abençoe a todos e fiquem todos na paz gloriosa do nosso Deus, sempre no precioso nome do Senhor Jesus. Né?